Olá, meus caros e minhas caras, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos ao meu vídeo, ao meu canal. Eu sou o Cis, trazendo mais um vídeo pra vocês, pessoal. Trazendo aqui novamente as skins do passe. Já é o segundo vídeo nessa semana de skins do passe. Eu tô conseguindo gravar aqui pra vocês. O lobby, assim, tá meio de complicado, então por isso que tá saindo na sexta-feira esse vídeo. O lobby realmente é muito complicado, que eu tô caindo, o matchmaking não tá me ajudando. Mas eu vou tentar aqui jogar com vocês, certo? Com a Cora aqui também. Vocês viram, eu acho que eu nunca coloquei essa música de fundo aqui do Fortnite, de agente secreto. Ela faz até um negócio com a mão assim, ó. Um agente secreta, uma agente secreta da OI. Eu não sei se ela tá infiltrada na OI ou ela trabalha na OI, mas eu vou mostrar aqui o set pra vocês, que ela é da OI, eu acho. Beleza? Estamos aqui com a Core. Ah, esqueci de falar que eu mudei também de novo. É, como que fala? Eu mudei a minha configuração, né? Então, se eu estiver jogando mal, é por causa que eu mudei a configuração. Aqui atrás dela tá o símbolo da OI, certo? É, eu acho que ela é uma agente secreta da OI. Ela tem vários estilos aqui, então, tipo, tem esse estilo que eu queria gravar pra vocês também, olha lá. Mano, é muito. Cara, é o bom que é dessa skin, ó, que você pode colocar é vários estilos. Ela branca, sem a capa, e aí com sobretudo, que é muito, aliás, muito bonito. E também tem esse estilo aqui também, que é muito irado. E olha lá, com sobretudo. Tipo, é essa cor aqui. Essa cor aqui normal, mas misturada com essa daqui. Que aí fica tipo o cabelo vermelho e o bagulho branco. Então esse daqui é o melhor estilo. Eu não liberei tudo ainda, mas eu acho que a mochila também muda, tá? De acordo aqui, tá? A mochila. Não gostei, eu não gosto muito desse tipo de mochila, é meio grande, sabe? Só combina com ela mesmo. Também tem aqueles estilos. Tem esse daqui e esse daqui. Esse daqui eu acho que é o mais legal. Manguais da Cora aqui. Então, é uma picareta dupla que ela junta e aí parece um chicote. Ela é meio bugada. E eu não gosto muito de usar essa. Eu só vou usar nesse vídeo mesmo, porque o resto eu não vou usar nunca. Quedas dela. Aí, eu não sei se ela tem uma queda livre, eu ainda não peguei a queda livre, mas vou usar a minha padrão. Eu não liberei a dança dela ainda. Eu queria, tipo, fazer o um vídeo depois que liberar essa dança, mas vamos, uma hora eu faço essa dança aí pro personagem, cara. Olha lá. Isso daí é muito tóxico, isso pouco me lixando. Ela também tem um envelopamento, que esse daqui não é o envelopamento dela. O envelopamento dela é esse daqui, Elite da OI, que tá lá na recompensa extra. Eu ainda tenho que pegar 39 recompensas, então ia demorar muito. Esse vai ser o vídeo, espero que vocês gostem. Lembrando que se eu tiver jogando meio mal, que eu não treino criativo e tá calor pra caramba. Que dá pra ver o meu videogame quase explodindo, cara. Mesmo que vocês gostem, esse vídeo dá muito trabalho. Lembrando de dar o like se vocês gostam desse vídeo ou de outros vídeos. Se inscrever no canal que me ajuda muito e pra eu saber que vocês estão gostando. E ativar o sininho pra você não perder nenhum vídeo, certo? Só que eu já tô enrolando demais e bora lá. Beleza, eu acho que eu vou cair ali onde é que ela fica. Eu tava ideia, mano, uma ideinha assim de cair em cordilheira, mas eu não tô muito afim de cair nem cordilheira em si. Queria cair aqui, pegar material e tal. Ali não tem muito material, mas eu posso rotacionar dali pra cá. Mas eu já tô caindo muito mal lá. Não dá pra cair nem numa casinha miserável lá, nem naquela casinha. Então eu vou cair aqui mesmo, já tô aqui pra baixo mesmo. Já começamos assim? Caraca, começamos assim? Agora sim a gente Não, não. ricochete. Ah, sei lá como é que fala isso. Estamos com uma P90 e olha que eu peguei no baú normal. Se fosse lendário, eu acho que eu estaria com shield completo. Que isso? Caraca, parecia que a bala tava. Como fala? Parecia que a bala ela tava meio que tipo. Como posso falar? Dourada. Acho que é a palavra dourada que eu queria falar. Deve ser. Ah, beleza, não tem nada que me interessa aqui. E agora a gente tá full. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Ai, que susto, cara. Na moral, velho. Caraca, meu coração parou. Caraca, 39 pessoas, não matei ninguém. Aí é fogo. Aí ferrou. Aí não tem como. Alguém? Eu só quero falar com a Core e pegar uma R boa pra nosso loot ficar maravilhoso. Beleza, isso é bom. Esse bicho desliza, cara. Que beleza, cara. Opa, tem gente aqui. Não falei com esse NPC, eu acho. Ali, ele.
Aí eu me fechei, parabéns, burro. Cadê? Ali ele. Caraca, que asa delta ele tá. Ah, beleza, você me acertou na cabeça. Beleza, cara. Parabéns, você é muito bom de mira, hein? Uma hora depois. Surprise, motherfucker. Valeu. Que muito cara, velho. Poderiam tretar entre si, por favor? Obrigado, já tava na hora, hein? Double kill. Por favor. Caraca, velho. O que tá acontecendo nesse lobby? Não, deixa eu ver que horas são. Calma aí. Caraca, velho, deixa eu ver que horas são. É na hora de vocês voltar a dormir, hein. Sim, ele mesmo. Valeu. Me dá isso e isso. Deixa eu fechar isso. Beleza. What? Controller player! That is a controller player! Is a noobie! Três caras aqui, tá? Três. Quatro. Contando comigo, óbvio. Três horas depois. Um só. E esse um vai morrer pro Venom. Get over here! Caraca, velho. Na moral, que lobby tryhard. Que lobby tryhard, na moral. Vou até o tempo pra vocês. É hora de vocês parar de jogar esse jogo. Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de dar um like, se inscrever no canal. Vocês viram o sufoco que eu passei, cara. Olha o lobby que eu caí. Eu quase matei todo mundo aqui porque eu não sou tryhard, como vocês viram. Eu me escondi várias vezes e tal. Cara, é muito chato isso, cara, quando eu caio nesse lobby. Essa cor tá muito irada. Eu gostei muito dela. Cara, eu não sei o que tem que falar, cara. Eu tô... Aí, cara, nem sei quantas kills eu fiz. Bom, eu queria ter feito. Eu achei que eu tinha feito 17, porque nesse lobby, pelo amor de Deus. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Lembra de dar o like, se inscrever no canal, que é muito importante, me ajuda demais. E você vê o trabalho que eu fiz, né? Olha isso, eu tô suando, cara. E o meu controle tá tão suado que é a mesma coisa de eu tá caindo num balde d'água. Vou me despedindo por aqui. Valeu e fui.